moça. Tá com tô calor? Com muita dor, moça. Eu vou chamar a médica pra olhar, tá? Vai demorar? Não, já, vou, já tô indo chamar ela. Foi alguma emergência, Rosê? Foi. Foi. Tá, o que que tu faz assim de novo, manquetinha, guria? Vamos ver essa perninha também, né? Oi, boa noite. Boa noite. O que que aconteceu contigo, linda? Eu sofri um acidente de carro. É? Como é que é teu nome? É Cléia. Gente, tô com tá sentindo muita dor? Tô com muita dor. Então tá, então eu vou fazer, vou bater um raio-x pra ver se teve alguma fratura, se foi só esses ferimentos mesmo. E depois, se não for nada sério, sim, a gente pega, eu peço pra enfermeira te cuidar de ti. Verificar esses ferimentos, tratar, mas não te preocupa, que já vai passar essa dor. Vai demorar? Não, não, só vou limpar esses ferimentos, a gente vai fazer, bater o raio-x, pode ser? Pode, mas a senhora não bota a mão no sangue, doutora, porque eu sou soro positivo. Não, não, tudo bem, desculpa, foi até uma falha minha, mas eu vou colocar a luva pra poder cuidar de ti, tá? Não fraturou nada. Tá. Eu só vou chamar a enfermeira Rose pra ela te dar uma atenção pra limpar esse ferimento. E ela já tá vindo aqui e já vai aplicar um medicamento em ti pra passar essa dor, tá? Rose, eu queria que desse uma atençãozinha pra paciente. Ela não teve nenhuma fratura, ela simplesmente foi só ferimentos leves. Só que assim, ó, coloca a luva direitinho, porque ela é soro positivo. Nada de discriminação, nada, né? Faz seu trabalho certinho. E caminha direitinho, né, querida? Porque desse jeito não dá. Tá ali nos seus ferimentos pra levar pro quarto. Tá bom. Passou a dor? Não. Depois eu vou dar um medicamento pra essa dor aliviar. Tá? Tá. Consegue levantar? Sim. Então vamos levantar. Vai, consegue caminhar? Acho que sim. A sua mãe não está? Não sei, ela tinha vindo me acompanhar, você não sabe onde ela está? Ela está aí? Eu vou ver se eu encontro ela para ficar fazer companhia para ti, tá? Ô moça. Saber o estado da minha filha, até agora tu não me dissesse nada, eu tô aqui aflita e ninguém me diz nada. Olha aqui, primeiro, senhora, você fala baixo, tá? Porque aqui é um ambiente, eu já disse, de trabalho e você precisa esperar pra mim te atender, não pode chegar gritando assim. Mas como que eu vou ficar calma se tu não me fala nada a respeito da minha filha? A sua filha já tá bem, ela já tá bem, tá? Ela tá sendo atendida e logo, logo a senhora já vai estar sabendo notícia, tá? Calma aí, já levaram ela pro quarto? Eu quero ir pro quarto, eu quero rever, já, eu quero ver a minha filha. Já levaram pro quarto e a senhora fala embaixo, tá? Tá, eu quero que alguém pelo menos me deixe ver a filha, não sei. A senhora senta, aguarda, que a senhora já vai saber notícia dela, tá? Ai, mais uma vez aguardando, não aguento mais. Olá. Oi, moça, como é que tá a minha filha? A sua filha está bem. Eu deixei ela lá no quarto, ela não fraturou nada, ela está bem. A senhora quer ir lá com ela? Ai, eu tô muito nervosa, eu acho que ela tá mal, eu não sei. Então vamos ver sua pressão? Depois eu acompanho a senhora até lá. Ela tá bem, sua filha? Não foi nada grave. Ai, eu chego nessa recepção, ninguém me diz nada, eu tô mais aflita. Eu creio que a minha pressão, eu acho que chegou no pico, porque eu tô muito nervosa. Mas ela está bem. É, realmente sua pressão está um pouquinho alta. Mas vamos lá ver a sua filha? Ela está bem, não precisa ficar nervosa. Pode me acompanhar. Ai, moça, o atendimento desse hospital, eu sei que eu não tenho culpa, mas é péssimo. Meu Deus, olha o estado que tá a minha filha. Eu vou pegar um pouquinho pra senhora sentar do ladinho dela, tá bom? Eu tô suportando pra senhora sentar aqui, sabe se ela fica mais calminha do ladinho dela? E aí, minha filha, como é que tu tá? Estás melhor? Tô melhor, mas esse hospital aqui é uma porcaria, né? Tô com muita dor ainda. Que atendimento ruim desse hospital, né, mãe? Então, tudo começou pela recepção. A gente já chegou, já foi bem mal atendida, né? As enfermeiras, do jeito que são, tudo louca.
né? Tem aquela manquinha ainda lá que me atendeu, que ainda foi a melhorzinha, porque o resto mesmo, ninguém me atendeu bem. A mãe precisa ver a médica, bem louca. Por quê? Não botou uma luva, toda maquiada. Eu fui obrigada a dizer pra ela que era soro positivo, que nem uma luz ela não tinha na mão. Meu Deus do céu, esse hospital mesmo. Esse hospital é uma loucura. Vamos embora, vamos. Ah, não, eu vou assinar um termo de responsabilidade. Vou te levar embora pra casa. Aqui tu não fica mais nem um minuto. Vambora, mãe. De jeito nenhum. Vai tomar esse hospital. É médica rindo da gente. É tudo falando. Chacota da gente. Ai. Para encontrar essas coisas. Oi, boa noite. Boa noite. Como é o seu nome? Cleia. Cleia, eu vou fazer os procedimentos, eu sou a enfermeira Beatriz. A senhora está com muita dor? Estou com bastante dor. Sente frio? Sinto bastante frio. Então eu vou te cobrir. Alguém veio te visitar hoje? Minha mãe está aí. Ah. Ela já foi, será? Não sei. Depois, se quiser, eu posso dar uma olhadinha. A médica dela tá cega de novo? Não, a médica agora tá... Já tocou o plantão, né? Daí tem outro médico no lugar dela. Aí quando eu acabar, eu venho trocar, tá bom? Ah, guria, tu viu? Ela é soro positivo? Sim, é só tomar cuidado, pô. Não, toma cuidado, guria. Ai, eu nem cheguei perto. Ai, eu sou por louco. Oi, Amanda. Oi, tudo bom? Tudo. Que soubesse da paciente que entrou? Não. Ai, guria, soro positivo. Fala pra ti. Ai, meu Deus. Teus colegas aqui. Cuidado pra não chegar perto. Ai, hein? Não. A gente não pode nem tocar. Eu vi se a Rose trabalhou com o chá. Ai, eu vi. Uh-huh. Ai, pelo amor de Deus. Não, é assim, Deus, é assim. Como é que... Como é que pode uma coisa dessa? Não parece um saci? Ai, parece, oh, parece. O pinguim, o pinguim. O pinguim com uma manqueta. Uma perna de pau. Ai, meu Deus, tô louca pra ir embora. Já pensou se eu pego? Ai, falta quanto? No celular. Quem será? Alô? Oi. Oi, amiga, tudo bem? Ah, guria, não aguento mais ficar aqui nesse hospital, trabalho aqui. Guria, se tu vê, entrou uma paciente hoje com soro positivo. Ai, guria, eu quase morri de medo de pegar. Ai, vou até indo embora, porque não dá. Aham, uhum. Tá bom, então, tchau.